Fala aí, torcida, a gente está de volta com o nosso canal Vamos Vasco, com a notícia aí nada agradável para nós torcedores vascaínos, né? O governo do Rio de Janeiro não vê nenhuma irregularidade na concessão do Maracanã à dupla Fla-Flu. Vamos falar disso. O Vasco já deu uma resposta aí ao governo do Rio de Janeiro, governador, cara, tá de sacanagem, né, velho? Todo mundo sabe que o cara é mulambo. Tá muito explícito aí que eles não querem que o Vasco jogue no Maracanã. Vamos falar disso, vamos falar do jogo, treino que o Vasco vai fazer amanhã e também muita coisa, Campeonato Brasileiro. Fiquem até o final, mas antes já vai deixando o like, se inscreve no nosso canal, ativa o sininho das notificações aí para você receber os vídeos postados aqui do nosso canal Vamos Vasco. Valeu demais a galera que tá sempre aí se inscrevendo, acompanhando sempre aqui o nosso canal. Muito obrigado a todos vocês. Falta pouquinho pra gente chegar a 190 mil inscritos. Se inscreve aí, é de graça, amigo. Bom, pessoal, após aí empatar ontem contra o Palmeiras, o Vasco tem essa semana livre para trabalhar, corrigir alguns erros, para voltar a jogar somente na próxima segunda-feira aí contra o Bahia. O Vasco não vai entrar em campo no final de semana. Terceira rodada do Campeonato Brasileiro se encerra na próxima segunda-feira, quando o Vasco vai enfrentar o clube baiano em São Januário, às 8 horas da noite. Ontem ficou aquele gostinho de que poderia ter sido melhor, né? Ter feito 2x0, abrir 2x0 contra o Palmeiras e não ter sustentado a vitória. Hoje o zagueiro Robson Bambu falou sobre aí o momento atual do Vasco. Ele disse que o Vasco está no caminho certo e que os jogadores estão juntos e mentalmente fortes. Diz que, sem dúvida nenhuma, o Vasco queria e lutou para conquistar a vitória ontem. Infelizmente, a vitória não veio, mas o que fica, segundo o zagueiro, é o comprometimento que o Vasco teve até o final da partida. Ele completou aí dizendo que o Vasco está realmente no caminho certo. Eu concordo aí em partes com o Robson Bambu. Talvez se o Vasco tivesse um elenco um pouquinho melhor, teria conseguido sustentar a vitória ontem contra o Palmeiras, mas do outro lado tinha um adversário muito forte, né? Realmente, o Vasco está se mostrando muito mais forte do que nas últimas temporadas. Concordo com o Robson Bambu e a gente espera que continue assim, que o Vasco continue com esse nível de competitividade. Tenho certeza que pelo menos uma vaguinha na pré-Libertadores o Vasco consegue nesse ano se manter esse nível aí de atuação, né? Precisa ainda de peças de reposição para algumas posições carentes no time do Vasco e também para o banco de reservas, né? Eu falei no vídeo mais cedo sobre isso. O Vasco precisa, sim, ter um banco de reservas um pouco mais forte, pelo menos um ou dois jogadores aí que sejam capazes de tentar resolver a partida para o Vasco, porque o treinador do Vasco já é fraco e quando ele olha para o banco de reservas não tem nenhuma peça que vai fazer algo de diferente além do Orejano. O único que tem ali que pode tentar fazer algo a mais, que o torcedor tem uma esperança, o treinador vai dar poucos minutos para ele, aí fica difícil mais ainda, né, cara? Porque o torcedor tem uma grande esperança com o argentino, é esse cara para entrar no segundo tempo, para conseguir jogar mais e aos pouquinhos desenvolvendo mais ainda e ajudando o Vasco, né? Porém, ontem o treinador acabou colocando ele no minuto 43 da partida, se eu não me engano, do segundo tempo. Olha só, velho, o jogo já estava quase acabando, o Orejano, que um jogador que custou quase 20 milhões de reais ao Vasco, só teve poucos minutos em campo num jogo tão importante. O elenco ainda tem muitas falhas, a gente espera que no meio do ano o Vasco faça contratações aí interessantes para que qualifique o time, para que não seja jogadores mais do mesmo, como foi a contratação do volante Cocão, que até hoje não fez a sua estreia, né, Matheus Cocão, e também do Juan Cruz, né, que até hoje também não entrou em nenhuma partida aí com a camisa do Vasco. Duas contratações aí que o torcedor não entendeu direito o sentido dessas contratações, principalmente a do Cocão, porém, é o que o Vasco contratou, né? Vamos ver também como que vai ser aí o meio argentino Carabajal, jogador que não foi relacionado para a partida contra o Palmeiras, muito possivelmente deverá fazer a sua estreia no jogo contra o Bahia. Deixa aí nos comentários aí o que você espera do Vasco nesse Campeonato Brasileiro. Volta somente a jogar pelo Brasileirão na próxima segunda-feira, como eu disse, contra o Bahia em São Januário, às 8 horas da noite. Bom, por ter a semana livre, o Vasco fará um jogo treino amanhã contra o Sampaio Corrêa. Mas calma, não é o Sampaio Corrêa do Maranhão, e sim do Rio de Janeiro. Esse jogo treino acontecerá no CT Moacir Barbosa. O elenco do Vasco, que teve folga hoje, se representa amanhã para enfrentar esse time, já que, como eu disse, só volta a jogar na próxima segunda-feira. Vai ter aí praticamente uma semana inteirinha para trabalhar, para corrigir alguns erros e fazer um bom jogo contra o Bahia. Vai jogar no Caldeirão, meu amigo, em São Januário. É obrigação vencer o Bahia e a gente espera que o Vasco consiga os 3 pontos, já que, infelizmente,
não conseguiu vencer o Palmeiras. Eu acredito que esse jogo treino aí de amanhã vai ser mais para os jogadores manter o ritmo de jogo, né? Porque o Vasco não tem outras competições, não está jogando Copa do Brasil, não está jogando Libertadores e tampouco aí Sul-Americana. Vamos torcer para que o Maurício Barbieri corrija sim esses problemas aí que o Vasco apresentou no jogo de ontem, que não recue contra o Bahia, né? Se, por exemplo, o Vasco abrir o placar contra o Bahia, não coloque todo o seu time no campo de defesa, né? E deixa o Pedro Raul isoladão lá. A gente está vendo muito isso nos jogos do Vasco e esperamos que isso seja corrigido e que o Vasco consiga vencer o Bahia, porque em São Januário o Vasco tem que ser amplamente favorito, propor o jogo, amassar literalmente o adversário, porque o Caldeirão vai estar pulsando para o Vasco conseguir esses 3 pontos e com certeza o Vasco mostrar que está forte para lutar por coisa grande nesse Brasileirão. Bom, pessoal, a grande notícia do dia hoje, sem dúvida nenhuma, é o governo do Rio de Janeiro aí em responder à ação do Vasco na justiça, né? O governo do Rio defendeu a renovação da cessão temporária do Maracanã. A dupla Fla-Flu, o Vasco está lutando aí judicialmente para conseguir gerir, pelo menos temporariamente, aí o Maracanã. Porém, o governo do Rio já demonstrou o lado que ele está hoje, né, cara? O governador do Rio de Janeiro é flamenguista e certamente ele vai defender os interesses do seu clube, do seu timeco do coração. Hoje, o governo do estado do Rio de Janeiro apresentou seus argumentos para a renovação do termo de permissão de uso do Flamengo e também do Fluminense, além de defender a modalidade de cessão temporária. Vale ressaltar que os advogados aí que representam o Flamengo e o Fluminense, auto-intitulados os maiores clubes cariocas de futebol, eles dizem que o Vasco quer causar prejuízos e transtornos à atual administração do Maracanã, o que é um absurdo, né, cara? Os caras se auto-intitular aí os grandes clubes aí do futebol do Rio de Janeiro. O Fluminense é um clube minúsculo, medíocre, de Série C do Campeonato Brasileiro. E o Flamengo é um time que foi rebaixado em 95 devido ao tapetão, não jogou a Série B daquele ano. Com certeza, se tivesse jogado a Série B, certamente seria um time minúsculo, teria caído para a Série C, assim como foi o Fluminense. É um absurdo a diretoria do Vasco aí, juntamente com a 777 Partners, aceitar esse tipo de declaração desses representantes aí, que esses advogados representam a dupla Fla-Flu, em menosprezar e diminuir a grandeza do Vasco. O Vasco é muito maior que eles juntos e com certeza a gente espera que o Vasco consiga aí judicialmente retomar o Maracanã, né? Inclusive o Vasco hoje deu uma resposta ao governo do Rio de Janeiro. Vou deixar aí na tela aí para você acompanhar com mais calma e claramente a resposta que o Vasco deu a essas atrocidades aí do governo do Rio de Janeiro e também a dupla Fla-Flu. Pois é, está declarada a guerra, é o Vasco contra o resto, e a gente espera que o Vasco consiga vencer aí e que judicialmente leve o Maracanã e que dê um basta aí nessa mordomia que tem o Flamengo e também o Fluminense. Na minha vontade era que o Vasco conseguisse gerir o Maracanã sozinho, mas infelizmente o Maracanã é de todos, né? Essa frase aí serve tanto para o Vasco e também para os nossos rivais que querem somente usufruir do estádio sozinhos, né? Infelizmente é uma politicagem suja que está gerindo hoje o governo do Rio de Janeiro e com certeza os interesses políticos sempre falam mais altos, né, cara? É lamentável, é triste. Vasco vai ter que lutar aí pelo Maracanã. Infelizmente, hoje estamos atrás aí no placar e tomara que o Vasco consiga reverter essa situação o quanto antes e que mande mais jogos no Maracanã. Deixa aí nos comentários aí qual a sua opinião, quem para você é o culpado. Se é o governador do Rio de Janeiro, se é a dupla Fla-Flu, quem para você é o grande culpado nessa história? Bom, meus amigos, obrigado por ter assistido até o final do seu vídeo de hoje. Deixa o like, se inscreve aí, ativa o sininho. Tamo junto, forte abraço e é nóis.